radar 80. É aquela sacolinha de moeda lá. É possível, hein? Aí 1,80 daquelas moedinhas mais. Aliás, não, uma moeda e mais 80 centavos. É melhor. Você já desativei já. Ei, meu Deus do céu, viu? Pelo amor de Deus, viu? Ei, a moto velha do cara morreu ali, senhor.